Olá, Porto Velho, querida e amada capital simpatia. Olá, você de todo o grande estado de Rondônia, que me dá o privilégio da sua audiência. Eu sou Benito, esse é o Conteúdo Amazônia, e estamos juntos com você aqui mais um dia para encurtar distâncias e levar até sua casa informações que agregam valor. E para que você seja melhor sempre, a primeira coisa é evocar aqui, aí, sobre todos nós, as bênçãos e a presença de Deus, que o grande arquiteto universo sempre nos dê mais justiça, paz, perfeição, luz, força e beleza em tudo que fazemos. Afinal, com quem Deus anda, nunca anda só e sempre anda bem. Sem delongas, está aqui do meu lado o presidente da Câmara de Vereadores, um dos campeões de voto da eleição, Edivilson Negreiros. Tudo bom, meu amigo Benito? Quero aqui. Estou bem. Agora estamos trabalhando aí nessa. No segundo, nosso primeiro projeto, né? Que é a, trabalhando aí para o nosso prefeito, para continuar a trabalhar pela nossa cidade. Estou muito feliz, agradeço a Deus, primeiramente, a toda a minha família, meus amigos e o povo de Porto Velho, que me reconduziu novamente ao terceiro mandato. Vamos trabalhar, buscar a continuar agora, trabalhar 4 vezes mais pela nossa cidade, fazer a nossa obrigação, que agora. O povo precisa. O senhor será miséria deve ter ficado muito orgulhoso, né? Tá, meu pai está muito feliz, toda a família, né? A gente ficou muito feliz pela quantidade de votos que tiramos, Então, você graças a aumentou da Deus. última eleição para essa? Aumentei, na última eleição tirei 2.940 votos. Nessa eleição a gente foi para os 3.427. Porque foi dos que candidatos à reeleição, eu acho que só tu e o Márcio Pacelli aumentaram o voto. É verdade, somente Só nós. o Os resto, todo mundo que. diminuiu E o e. Bengala também. Bengala também aumentou. Na última eleição, o Bengala tirou, se eu não me engano, 2.140, 150 votos. E agora ele foi para 2.000, quase 2.500 votos. Então, o Bengala Então, também são teve poucos uma assim que expressividade boa que de a votos. maioria tomou um tombaço daqueles assim. Bem, eu estou muito feliz. Sei da minha responsabilidade. Nós não tivemos aí nenhum tipo de categoria que tivemos aí acesso, nada. A nossa eleição foi uma eleição. Mista, foi o povo de Porto Velho que nos elegeu. Nós não tivemos aí empresa A, B ou C que apoiou o vereador Edilson, não. Nós tivemos o povo de Porto Velho nos quatro cantos da nossa cidade. Tá bom, vamos começar a nossa entrevista. Vou te ligar para a Camila e para a Thaís agora, rapidamente, para te saudar. Começar pela Camila. Edilson, presidente da Câmara dos Vereadores, parabéns pelos votos conquistados, parabéns pela reeleição. A gente sabe a importância hoje de legisladores atuantes e isso é a prova, a reeleição foi a prova do seu trabalho, são os frutos das suas conquistas. E gostaria, além de parabenizá-lo, gostaria de dizer que é uma honra ter você aqui conosco, até para falar dos seus projetos, o que que você vai pretende fazer agora nesses 4 anos de trabalho na frente da legislatura municipal. Tá, perfeito. Thaís. Vereador, obrigada pela sua presença aqui no nosso programa. É realmente muito, muito bom tê-lo aqui novamente, com essa alegria já de saber que no próximo mandato você estará novamente cuidando da nossa Porto Velho, isso é muito importante. Aproveitando, já gostaria de mandar um beijo para minha amiga e parceira, a doutora Elisete Negreiros, que trabalha junto comigo lá no Comitê de Ética e Pesquisa no Hospital do Amor. E também a minha amiga Michele e meu amigo Edeilson, que são pessoas que eu gosto muito. Meus filhos são amigos dos filhos deles, então assim a gente tem um carinho imenso por eles. Também a vocês de casa, não esqueça de curtir e compartilhar nosso programa, se inscreva no nosso canal do YouTube e compartilhe o nosso programa com outras pessoas. Ah, se é para falar, então, tem que falar da Glaucia, que também eu acho que tá, ficou que é só o pau da rabiola. Coitada, já é magrinha. Ela botou para correr na eleição para fazer campanha para ti. Graças a Deus a família Toda a tua toda unida, família né? trabalhou E assim, para ele. eu não tenho. Eu só tenho que agradecer a Deus, né? Por ter a família que eu tenho, os amigos verdadeiros que a gente tem. Benito, essa eleição foi uma eleição diferente. É a eleição da amizade. E do conhecimento. A gente foi muito bombardeado pelas redes sociais, o povo, algumas pessoas que não têm credibilidade nenhuma denegrindo a nossa imagem, se aproveitando de algumas coisas de ruim que aconteceu no passado, mas Deus deu tudo em dobro para mim na minha vida, e eu só tenho que agradecer a Deus
por tudo que ele tem realizado na minha vida. E o meu alicerce, que é a minha família, meu pai, minha mãe, meus irmãos, minha esposa, meus filhos, e os meus amigos verdadeiros, e o povo de Porto Velho que acreditou, né? As lideranças que também nos acompanham há muito tempo. E assim, como a Camila falou, Camila, nós vamos continuar a trabalhar triplicado, né? Quarta-feira eu tenho uma reunião com o CIE, que é a empresa que contrata essa questão dos estagiários aqui na cidade de Porto Velho. Eu tenho um projeto do Jovem Aprendiz, que eu aprovei, já é lei, que obriga toda empresa que presta serviço para a Prefeitura de Porto Velho a contratar pelo menos um jovem aprendiz. E agora vai começar a contratação, já conversei com o Cine Municipal, o coordenador, e agora começa já a notificar todas as empresas que prestam serviço e já começa agora, de imediato, a contratação de mais de 150 jovens aprendizes. Né? Graças à lei do vereador Edilson Negreiros, a lei de nossa autoria, já começa com 14 anos de idade até os 20 anos de idade. O requisito que tem que ser cumprido, tem que estar matriculado e tem que ter tirado nota boa. E vai participar, só fazer a inscrição no CIE. Estou com o coordenador-geral da região norte, que vai estar na quarta-feira aqui, 9 horas da manhã, em reunião com ele, já para criar aí uma plataforma para começar a atender a população de Porto Velho e dar a oportunidade ao primeiro emprego ao nosso jovem aprendiz, que começa com 14 anos de idade. Eu não tenho dúvida que esses adolescentes que vão entrar no mercado de trabalho vão ter aí um tempo a mais para ocupar a mente, poder trabalhar, ganhar o seu saláriozinho dignamente, vai trabalhar 4 horas por dia para ganhar meio salário mínimo, tem direito ao transporte, tanto para ir para voltar para casa. E assim, a realização de um dinheirinho, que eu tenho certeza que eles, quando receber no final do mês, vão dar valor, porque eu nunca esqueci do meu primeiro emprego, quando eu comecei com 13, 14 anos de idade, há mais de 30 anos atrás. Então, assim, para mim, é uma honra ser o autor do projeto. E agora, se Deus quiser, nos próximos dias, mais de 150 adolescentes vão ser contratados nesse programa da lei de autoria do vereador Edilson Negreiros. A Thaís já ficou impressionada, porque daqui a 4 meses ela já tem um que vai se candidatar para essa vaga. Porque lá na casa pronto. Todo mundo trabalha, né? Já, tem que começar a botar. Tem que começar cedo. A minha filha começou com 14 anos, ela foi trabalhar lá aqui no Hospital da Ameron. A Giovana melhorou 200% em vista do que era, né? Hoje ela já trabalha, começou com 16, quando ela recebeu o primeiro pagamento dela, até brinquei hoje, eu falei para ela, você vai pagar o lanche. Ela, meu dinheirinho não. De jeito, esse aqui eu estou guardando para me comprar meu celular, então já começa a se programar para fazer conta também, né? Mas assim, é muito importante, porque você ocupa a mente, muitos adolescentes aí entrando em depressão, é uma forma de você estimular para que eles tenham a responsabilidade de conhecer o mercado de trabalho. Então, eu tenho certeza que com esse projeto a gente vai ter dado aí a oportunidade a vários jovens a entrar no mercado de trabalho, e para mim tem sido uma honra ser o autor do projeto e agora começando a trabalhar nesse terceiro mandato, triplicado. Sempre eu falo, o vereador Edilson vai trabalhar direto, sem parar um minuto. E já estamos trabalhando. Perfeito. Eu vou chamar a vinheta e aí eu vou abrir os trabalhos pedindo um panorama seu de como foi a campanha. Tá bom? Por favor, Deus, nossa vinheta. Edilson Negreiros, vamos lá. Edilson, qual foi, assim, você chegou a falar, vamos falar um pouco da campanha agora, para depois nós chegarmos nos projetos de novo, tá? Você comentou que você foi vítima de todo tipo de fake news, né? O pessoal dizia, pô, a campanha do Edilson é campanha de prefeito. Dizia mesmo, assim, a estrutura é boa, etc e tal, mas é que o pessoal não viu o número de adesão, né? Porque teve gente que também teve campanha de nível de prefeito que tirou metade, menos da metade do que tu tirou de voto. Né? E não se vai longe para isso, né? Mas, assim, e dentro das pessoas que foram denegridas na internet, você foi um dos que... Para vereador, acho que foi você e o outro lá. Marcelo Reis. Exato. E os dois foram mais votados dentro dessa coligação. Eu falo assim, Benito, eu tive um problema em 2012, na minha primeira eleição, de uma situação que foi forjada contra mim, e você sabe que aquela foto que colocam nas redes sociais não é uma coisa recente, é uma coisa de 8 anos atrás, quando eu saí candidato a primeira vez, consegui provar minha inocência. Tanto que foi absolvido por unanimidade.
Ganhei de 7-0 no Tribunal Superior Eleitoral. Todo mundo sabe da minha história. É só entrar no YouTube que você vai saber da minha vida todinha. E se eu não fosse ficha limpa, eu não poderia nem ter sido candidato. Então, essas pessoas que não têm o que fazer, que eu já sei quem são, e todas vão ter que responder isso perante a justiça, a gente já acionou os nossos advogados. Inclusive, tem um site aí, que são pessoas que não têm credibilidade nenhuma, que andam querendo assustar, mas Deus é Deus, Deus já sempre protegendo a gente, e o povo que acreditou no nosso trabalho. Não é fácil você sair candidato no meio de 600 e poucos candidatos, e são todos aqueles com o objetivo de ganhar a eleição. E, mesmo assim, sempre tem aqueles que torcem contra. Mas a gente entrega eles, todos eles, na mão de Deus. E está aqui o resultado. Foi a vitória do vereador Edivilson Negreiro, o segundo vereador mais votado de Porto Velho. Tive voto em quase todas as urnas, entendeu? Fui o vereador mais votado da Zona Leste. Então, para mim, tem sido uma honra para mim conseguir chegar onde cheguei, dando a volta por cima. E graças a Deus hoje, a política passa, mas as amizades ficam. E a gente vai continuar a trabalhar em prol da nossa cidade, porque para isso fui eleito. E o meu objetivo é mais longe. Deus está preparando muitas coisas boas para mim, juntamente com o povo de Porto Velho, que acompanhou, que acompanha o trabalho do vereador Edivilson Negreiros. E eu sempre falo, nunca foi sorte, sempre foi Deus. E é continuar a trabalhar em prol da minha cidade, buscar os objetivos e agora continuar a fazer projetos que atendam os anseios da população. Nós vamos ter agora o plano diretor para ser votado lá na Câmara Municipal. Vamos ter muita sabedoria, discutir, chamar a sociedade toda em geral para participar das audiências públicas. E tudo que tiver de pegadinha que prejudica a população de Porto Velho, irei adentrar juntamente com todos aqueles vereadores que estão lá na casa, fazer emendas coletivas para poder fazer todas as modificações e revogar tudo que tem de lei de ruim para atrapalhar o povo de Porto Velho. Então, vocês podem ter certeza que não vai ter nenhuma pegadinha nesse plano diretor, nós vamos atender e a nossa obrigação, fazer as leis que atendam os anseios da nossa sociedade e do povo de Porto Velho. Tá, só antes de eu passar para as meninas, deixa eu apontar algumas coisas. Eu só não sei como é que a tua coligação não fez 3, porque deve ter faltado muito pouco voto. Porque... Faltou 1.500 votos para fazer o terceiro. Mas assim, o mais importante de tudo, é que todos aqueles vereadores que saíram da reeleição, que estavam no meu partido, todos foram muito bem votados. Né? Se você pegar, se fosse para fazer o vestibular, que eu sou contra essa questão de coligação, de coeficiente eleitoral, para mim, a eleição tinha que ser igual ao vestibular. Os mais votados, todos aqueles que tiverem voto, é o que tem direito de estar lá naquela casa de leis. E eu sou contra a coligação, né, a questão do fundo partidário. Meu partido depositou uma quantia para mim, eu já fiz a devolução, não quero nenhum centavo de dinheiro público. Quero continuar a trabalhar em prol da minha sociedade, do povo de Porto Velho, com aquilo que o povo me deu, que foi o meu salário, que é com esse valor, com esses valores que a gente tem que fazer a nossa campanha, né, com as pessoas que fazem parte da minha vida, que é a minha família, que me ajudaram e estão me ajudando. E assim, sempre eu falo, nunca foi sorte, sempre foi Deus. Thaís. Edivilson, eu acho que uma das coisas que chama bastante atenção nas suas campanhas, né, nessa trajetória, é que a sua família trabalha unida. Se você, quem conhece a sua família, que não é pequena... Só para você ter uma ideia, nós estamos, esse mandato do vereador Edivilson agora, é o 10º mandato da família Negreiros. 5 mandatos do vereador Ramiro Negreiros, meu tio, já foi 5 vezes vereador, uma vez também deputado estadual, que é o pai da Ana Maria. Na eleição de 2012, quando saí candidato, tanto eu como Ana Maria fomos eleitos pelo município de Porto Velho. Foi a primeira vez na história que dois membros da mesma família são eleitos vereadores de uma capital no Brasil. Isso nunca aconteceu, só aqui em Porto Velho. E também o saudoso Elenilson Negreiros, vereador também, meu tio, que também foi vereador. Então, juntando um mandato do vereador Elenilson Negreiros, um mandato da vereadora, ex-vereadora Ana Maria Negreiros, e 5 do Ramiro Negreiros, e mais 3 meu, é o 10º mandato da família Negreiros, 27 anos na política, nunca perdemos uma eleição para vereador no município de Porto Velho. Por quê? Porque tem história, tem tradição, tem trabalho, e quem trabalha, Deus ajuda e o povo reconhece. Isso aqui eu sempre falo, o povo, quando quer, não tem ninguém, pode falar mal, quando quer e sabe do trabalho e conhece, é diferente. Camila. Vereador. O senhor esteve à frente como presidente da Câmara, né, até o final desse ano, como presidente.
Como é que foi e como é que está sendo o seu legado durante esses 2 anos como presidente da Câmara? União entre os legisladores, projeto, estreitamento com o Executivo Municipal para poder beneficiar o povo. Como é que foi, como é que está sendo e como é que vai terminar seu mandato de 2 anos de presidente da Câmara? Bem, eu posso me considerar um vencedor. Eu tive a oportunidade de ter passado por tudo que passei, né, naquele ano de 2012. Depois de 2 anos, eu consegui recuperar meu mandato. Em seguida, saí candidato à reeleição, fui eleito. No segundo biênio da mesa, fui escolhido pelos vereadores para dirigir aquela Casa de Leis, hoje como presidente da Casa, com muita responsabilidade e muita humildade. Transformamos e demos toda a atenção aos nossos servidores de carreira. Implantamos a maior implementação de faixas, tá, em folha de pagamento de todos os servidores de carreira. Podem perguntar, porque eles vão relatar. Nós tivemos aí um aumento da nossa folha de 45% a 50%. Teve servidor que teve aumento de 50% em maio do ano passado, quando a gente fez a implantação das faixas de cada servidor. Também fui atrás dos aposentados que estavam esquecidos. Fiz a implantação também. Hoje todos eles estão ganhando o que um atual ganha hoje na casa, né, que está ainda em atividade. A gente colocou, demos posse a todos os concursados, e agora até o final do ano vou dar posse a mais 9, que foi um compromisso que a gente fez junto ao Ministério Público, né, lá com o doutor Geraldo, cumprindo aquilo que é o nosso dever e a palavra, né. Então iremos dar posse para mais 9 profissionais, né, até o final do ano. E agora, se Deus quiser, fazer o nosso dever, terminar o nosso mandato, deixando a folha de pagamento em dia, os fornecedores em dia, não temos dívida nenhuma com ninguém, né? E o que é mais importante, nós fizemos aí um trabalho ao longo desses 2 anos, que completa agora dia 31, até o dia 31 de dezembro, que eu saio de lá com a cabeça erguida e o dever cumprido de ter feito o meu papel como presidente daquela casa. Tenho certeza do reconhecimento que vou ter no futuro, porque fizemos um grande trabalho. O Maurício já fez também no seu primeiro mandato como presidente um grande trabalho, a gente continuou, aprimoramos e, graças a Deus, chegamos no objetivo de ter sido tão bem votado da forma que fomos, também por conta do trabalho que foi realizado à frente da Casa de Leis. E sempre respeitando, ninguém é melhor do que ninguém, todos nós somos iguais e sabemos da nossa responsabilidade que temos com a sociedade em geral e os nossos projetos, que foram maravilhosos. Acredito que eu devo ter sido o vereador que fez mais projetos que viraram leis, né? São leis. Fizemos aí a lei do autismo. Hoje o autismo em Porto Velho é atendimento prioritário em todos os órgãos públicos federais, municipais, estaduais, hipermercados, casas lotéricas e também em todas as lojas de Porto Velho. Já começaram a implantar essa questão do emblema do autismo. Fizemos o projeto do Jovem Aprendiz, onde obrigamos a prefeitura a contratar, através das empresas que prestam serviço, pelo menos um jovem aprendiz por empresa. Fiz a lei do Hospital do Amor da Amazônia, onde nós decretamos de utilidade pública. O Hospital do Amor só chegou a ter o alvará e também o CNPJ por conta do nosso empenho, da nossa dedicação como vereador. Fizemos essa lei e hoje, graças a Deus, está aí o Hospital do Amor, o Hospital do Câncer, aqui tendo o atendimento da forma que dá para a nossa sociedade civil. Você sabe do trabalho que é realizado lá no Hospital do Amor. E assim também os outros projetos, refis municipal, que já começa o parcelamento agora, tirando juros e multas das dívidas públicas do município de Porto Velho do ano de 2020 até 2016, todas as dívidas públicas que tem. Fizemos também a lei, outras leis, como a dos medicamentos de uso contínuo, que é o banco de medicamentos, onde todos aqueles que vão na unidade básica de saúde para conseguir a receita para ganhar um medicamento gratuito, que é o da hipertensão, aquele do coração, não precisa mais, agora começa a receber na sua residência, gratuitamente entregue pela prefeitura, também projeto de minha autoria, e vários outros projetos. Eu aqui, se eu for mencionar, e o mais importante, que foi legalizando a expansão portuária do município de Porto Velho, do Posto Chuelo, onde a Mage, a Bertolina, a Cagil e outras empresas se legalizaram, estão se legalizando, também de minha autoria, tive a honra de fazer esse projeto, que eu acho que é um dos mais importantes, até por conta da economicidade que vai gerar de emprego, quase 2 bilhões de reais de investimento que essas empresas trazem aqui para o município de Porto Velho, e seria uma irresponsabilidade muito grande da nossa parte deixar essas empresas e fazer esses investimentos aqui nos nossos vizinhos, como Rio Branco do Acre, e também o estado do Amazonas, através da cidade de Humaitá. Então, não poderia de forma nenhuma. Tenho, sim, assim, o privilégio
de ter feito vários projetos, mas aqui eu quero deixar claro. Esses projetos foram os dos mais importantes e significantes que eu fiz ao longo da minha carreira pública e quero continuar a fazer os projetos, como nós vamos fazer agora através do plano diretor, acabando com essas pegadinhas que tem, onde um empresário não pode ter uma loja que vende sapato se vender roupa ali na 7 de setembro. Carlos Gomes, se eu fechar a loja para abrir, para vender sapato, eu não posso por conta da questão do estacionamento. Então, vamos acabar com isso, né? Nós vamos ter que se adequar de acordo com a nossa necessidade aqui em Porto Velho. Vamos trabalhar para que a prefeitura implante já de imediato o estacionamento rotativo, que é uma coisa muito importante para todos esses comerciantes da 7 de setembro, Jatuarana, Amador dos Reis, Carlos Gomes, porque nós temos que dar oportunidade ao povo para poder estacionar seu carro, para poder fazer suas compras. Você vê que nesses locais você não consegue estacionar um carro em nenhum momento, porque não tem local de estacionamento. E nós vamos ter que usar as vias públicas, mas vamos legalizar e se planejar para que a sociedade pague aí, no mínimo, pelo menos um real, né, da Zona Azul, mas que ele tenha lá o direito a estacionar seu veículo, vai ter uma hora para poder ir na loja, fazer o que tem que ser feito. E eu tenho certeza que aí nós vamos acabar com esses problemas que tem a questão da calçada. Hoje, para você conseguir fazer uma calçada na sua casa, você tem que contratar um engenheiro, um arquiteto. Não quero aqui desmerecer esses profissionais, mas é muita burocracia. Vai. Sai mais caro você contratar o profissional do que ter o dinheiro para fazer o orçamento da sua calçada. Vamos padronizar as calçadas. Calçada é um modelo só. Não temos que ter assinatura de projeto nenhum. A mesma coisa a questão dos nossos poços artesianos. Aqui na sua empresa, se você for dar entrada no alvará, se você tiver lá um poço artesiano, eles querem o laudo da água. Só esse laudo custa R$2.500. Sai mais barato você não se legalizar, porque a burocracia é tão grande, do que você fazer aí essa contratação, que é a metade do poço que você vai construir. Então, não é só essas leis, são outras leis também que só atrapalham o povo de Porto Velho. Tem gente hoje aí, comerciante, o empreendedor, que está na ilegalidade, não é porque quer não, é porque as condições são fracas. Nós temos que oferecer o que é de melhor para que esses empresários tenham a oportunidade de entrar já de imediato com as suas empresas. E outra coisa, vamos buscar o objetivo, por exemplo, você é empresário, você quer abrir a sua empresa, você vai lá na Secretaria de Fazenda, apresenta todos os seus documentos que você tem, já sai de lá com o CNPJ, já sai de lá com o alvará, você vai ter aí 120 dias, 180 dias, para apresentar todo aquele checklist, apresentar a documentação, poder pagar tudo aquilo que você tem direito, mas pelo menos você já vai sair de lá podendo tirar nota fiscal e poder trabalhar. E você vai ter 6 meses aí para poder se legalizar definitivamente. Acabar com essa burocracia. Você chega numa repartição pública dessa, quando você chega no meio do caminho, quando você vê aquela quantidade de documentos, você já desiste. Por isso que o povo vive nessa ilegalidade. E nós vamos aproveitar agora, no plano diretor, acabar com tudo isso. É, então, aqui eu não estou fazendo campanha, a campanha já acabou, eu estou falando para a sociedade toda de Porto Velho que não aceito de forma nenhuma nenhum tipo de pegadinha que venha prejudicar a nossa cidade e o povo de Porto Velho. Tá, eu vou chamar o intervalo comercial, no próximo bloco eu vou falar da próxima mesa, tá? Como é que vai se tratar, como é que vai se resolver, e já vamos concluindo, onde se agradece esse monte de voto. Tá bom, querido? É jogo rápido, é no lá, outro carro. Já está valendo a super, mega, hiper Black Friday mais aguardada da Brasil Digital. Internet com 500 mega de velocidade de R$249,90 por R$149,90. É mais que internet, é velocidade confiável para diversão com toda a família. 500 mega de velocidade de R$249,90 por R$149,90. Brasil Digital, você conectado. Portal O Rondoniense. Notícias de seu município, estado, do Brasil e do mundo. Sobre saúde, economia, política, esportes, cultura, tecnologias e muito mais. Com a credibilidade que você precisa. Orondoniense.com.br. Sob medida. São e estética Mãos de Fada. Depilação, designer de sobrancelha, extensão de cílios, limpeza de pele, clareamento íntimo, axilas e tratamento para estria. Avenida 7 de Setembro, 6158, bairro Igarapé. Você precisa cuidar da sua saúde. Está sem plano e cansado de ter que esperar?
Venha para a Sol Saúde. Próximo à Praça da Pirâmide, com as principais especialidades médicas, exames laboratoriais, com toda a atenção e agilidade que você precisa. Afinal, saúde é coisa séria, não é mesmo? Sol Saúde, atendimento popular para toda a família. 3213-0163. Procurei. Tecnologia avançada. Método personalizado. Profissionais com credibilidade. Hospital de Olhos Veloso, o maior centro oftalmológico da região. Há mais de 3 décadas investindo em profissionais, estrutura e inovação em Rondônia. O objetivo é a qualidade de vida de seus pacientes. Diagnóstico e tratamento com excelência. E você? O que você está procurando? Hospital de Olhos Veloso. De volta com o Edilson Negreiros, presidente da Câmara. Bom, 1º de janeiro tem eleição da nova mesa, né? Uhum. E vamos pensar assim, ó, as duas hipóteses. Se for a candidata que ganhar, ela não tem maioria. O prefeito poderá ter ou não maioria, se for ele. Então, está muito aberta essa mesa da Câmara. Eu acho o seguinte, o Benito, é um assunto que não estou me interessando por ele agora. A minha preocupação e querendo saber quem vai ser o nosso novo prefeito de Porto Velho. Né? Isso vai ser decidido no domingo. Então vamos aguardar primeiramente quem vai ser. E eu tenho certeza que todos os vereadores, tanto os eleitos como os reeleitos, também pensam da mesma forma que eu estou pensando. A nossa preocupação nesse primeiro momento é de saber quem vai dirigir, governar a nossa cidade pelos próximos 4 anos. Né? Eu tenho certeza que o povo de Porto Velho vai escolher o que tem o melhor projeto, o que tem o melhor preparo para dar continuidade naquilo que foi plantado ao longo desses 4 anos. Então, assim, esse pensamento é o meu. Então, nesse momento, não estou preocupado com mesa. A nossa preocupação nesse momento é de saber quem vai ser o próximo governante da nossa cidade de Porto Velho, porque Porto Velho precisa do melhor para que possa continuar a fazer e desenvolver grandes obras. 2 minutos para você agradecer seus votos. Quero aqui agradecer a Deus, primeiramente, agradecer a minha família, minha esposa Leila, o João Vitor, meu filho, a Giovana, os meus irmãos Edeilson, que é o Montanha, doutor Jean, Gedeão, Edgleide, minha mãe Antônia, meu pai José Edilson Negreiros, Cearazão, mandar um abraço especial para o meu tio Ramiro, grande parceiro e amigo, todos os meus primos, todos os meus amigos e principalmente o povo de Porto Velho que me reconduziu a esse terceiro mandato e eu estou muito feliz. Quero continuar a trabalhar em prol da minha cidade e tamo junto. E quero aqui sempre falar no meu final do meu discurso. É nós trabalhando, os contra falando e Deus abençoando. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Vamos continuar a trabalhar pela nossa cidade, pelo povo de Porto Velho e tamo junto. É isso, concluindo. Vereador, siga firme nessa caminhada. O próximo mandato está chegando, mais 4 anos de trabalho e eu tenho certeza que você irá nos representar bem aqui na nossa capital. E a vocês de casa, até o próximo programa. Camila. Mais uma vez, parabéns pelos votos, pela conquista. Obrigado, Camila. Gostaria muito de vê-lo outra vez aqui no programa. Vamos vir, se Deus quiser.
que você continue representando o nosso povo da melhor maneira possível. Porto Velho realmente precisa de legisladores atuantes, que realmente façam a diferença na nossa capital com projetos de leis e o estreitamento com o executivo da melhor maneira possível. Obrigado. Cara, eu vou te dizer o seguinte, ó, você sempre foi muito leal comigo, muito responsável comigo. Tenho um respeito por você que não cultivo até por outros, né? Mas comigo eu não tenho o que falar de você. Obrigado. E desejar sorte. E acho que você daqui a 2 anos é deputado estadual. Vou te dar real. Vamos ver. Né? Deus bem, está muito, né? Tá muito ainda. A gente está preocupado com o projeto de ser vereador pela nossa cidade. Que eu acho, tá? Eu estou falando para você. E é assim que a gente vai estar se mantendo, com humildade, pé no chão e responsabilidade de fazer um dos melhores mandatos que o povo de Porto Velho me deu. Então, esses 3.427 votos, eu só tenho que agradecer a Deus e ao povo de Porto Velho. Muito obrigado por tudo e vamos continuar a trabalhar pela nossa cidade, que é o mais importante. Obrigado mais uma vez, siga firme, um abraço a toda a família. Viu? Obrigado. Ainda mais o seu Ceará que me assiste. Obrigado. E por hoje é só, pessoal, que o grande arquiteto do universo continue descobrindo a todos com sua luz, sua vida, seu amor. E eu te conto aqui com certeza no próximo programa. Foi um privilégio ter estado com vocês. Até lá.